Vinhaça. Não, vocês não andam. Eu falei em companhia aérea.
Thank you.
Passa tribos. Onde foi o Intercidades?
porque já vi na via da esquerda, mas não sigo algum beijo. Ela está indo ao contrário. No fim não vai muito depressa. Pá, além que se faz tarde. Aí.
Thank you.
Pessoal, pessoal, sozinha ou pessoa minha? Vai. Deixa ela fechar aqui, se calhar vou-lhe tirar uma fotografia.
Waiting. São duas. Caralho. 18. Eu tenho 19. Ah não, thank you very much, isso não consigo ver. Obrigado. Que isso é de puto? Caralho.
Pum!